pessoal, sou Maurício. Então, briguei com Deus. E pessoal, sou Maurício. Então, briguei com Deus. Então, pessoal, brincadeira, o Diego tá aqui. Então, pessoal, nosso primeiro assunto é tipos de vlogs. Nós temos três exemplos, que são... Besteirento. E... Ei, bando de filho da puta, esse é o nosso vlog, seus caipora. Esse aqui do meu lado é o viadinho do Diego. Tem uma coisa que você não tá levando no cu. Vai se fuder. Nossa. Ah, você é um caipora. Seu filho da puta. Seu grosso. Vai tomar no seu cu. Lazareto. Engraçado. Puta que lá merda. Puta que lá merda. Então, pessoal, agora a gente vai dar exemplos de filhos da puta. Tem filhos da puta como eu, filhos da puta como ele. Tem uma coisa a acrescentar? Tem os exemplos de filhos de uma porca. Não, não vou falar. Tomar no seu cu. Modinha. Hi people, esse é o nosso vlog. Esse aqui tá do meu lado, meu amiguinho Diego. E hoje a gente vai falar desse de novo da Katy Perry. Então, Diego, você tem alguma coisa a acrescentar sobre o álbum? Olha, eu acho que a faixa número 3 ficou bem I Walk Alone, sabe? Diferente do último CD, que era mais rap, mais divertido. Sabe? Ah, esse novo single dela não tocou muito My Heart, deixou muito puto, assim. Ah. E que agride o público. Olá, bandos ocupados. Vim representar mais um episódio desse meu vlog. Não que eu ligue para a opinião de vocês, mas como não tem nada a fazer, eu vou ir aqui e falar sobre o que as pessoas, sabe, são, não tem muito o que fazer. Estão mexendo na internet, pode ir no Orkut, no Face, no YouTube, baixar algum filme. Mas ficam vendo vlog, faça um favor, quem vê vlog, quem liga para a opinião de outra pessoa. E aí, pessoal, esse é o Como Se Portar. A gente vai ler a pergunta de um fã aqui, daí a gente vai mostrar pra ele como se portar. Oi, Diego. Oi, Maurício. Eu sou o Clebinho da Batera. E minha mãe, ela faz cachecol, meia, esses negócios de lã, touca. E eu acho muito legal isso, né? Daí esses dias eu fui na escola mostrar pros meus amigos. Eles saíram zoando comigo. Ah, sua mãe que fez. Você não tem dinheiro pra comprar, ó, o meu, que eu faço? É, isso é um problema sério. Então, pessoal, veja como não se portar. Então, porque tá ruim a situação hoje em dia, tá osso. Ó, oh, galera, que a minha mãe fez pra mim, um cachecol! Lá vai o otário com essas coisas que a mãe dele fez, idiota! Então, pessoal, veja como se portar. Ah, então, porque tá difícil pra ser hoje em dia, tá? Vem qualquer um assim, não dá. Galera, olha o que a minha mãe fez pra mim, um cachecol. Ah, idiota. Como é que é? Eu sou um camundongo, trabalho em outro desenho. Momento crítico. Então, pessoal, no momento crítica de hoje, a gente vai falar dos amigos pessimistas. Ah, você não vai conseguir, Pia. Ah, eu vou sim. Não vai. Sai daqui, seu... Você tomou seu remédio? Eu tomei. Tomou? Tem certeza? Não vai conseguir. Sai. Ô, Piazão, tá dormindo, é? Ah, opa, acorda! Sai! Já. Então, pessoal, acabou. Esse é o final do nosso blog. Não tem mais nada o que falar. Não tem mais nada o que fazer. Então, tchau. Tem uma coisa sim!